Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Conosco, professora Márcia. Professora Alessandra, para a nossa aula 10.1. Agora deixando um pouquinho a ortografia. Exatamente. Né? E aí vamos para escrever bem. Vamos falar muito sobre essa questão da escrita, o que é necessário, o que não é necessário, aquilo que é demais e o que às vezes vem, fica faltando, né, Márcia? Exatamente. Por quê? Porque escrever bem, o que quer dizer isso? Você vai fazer a sua redação, né? O ano, o ano do Enem, vai cobrar a redação além da leitura, aí você vai escrever bem. Por que você precisa da leitura? Que a leitura, você vai ampliar seu vocabulário. A leitura, você pode fazer citação, né, de autoridade, né, para o quê? Para ter mais respaldo, né? E a sua ideia, né, seu argumento, contexto, né, vai a fazer o outro, né, a apoiar a sua ideia também, porque na dissertação, no texto dissertativo, que é a redação argumentativa, qual é o objetivo? É convencer o outro, né, a apoiar você. Exatamente. Aí nós colocamos aqui algumas dicas para facilitar, para tirar aquela dúvida, aquela fumaça, como diz a professora Márcia, sempre com vocês, né, pessoal? E lembrando que terceiro ano, o terceirão, não pode brincar, não percam tempo. Isso. É aquele momento de tirar dúvida, de ler bastante e começar e continuar a prática de vocês. É, praticando e escrevendo, é assim que a gente aprende, tá certo? Então, vamos lá, aula 10.1, falando em escrever bem. Ó, a primeira parte, escrever bem... Isso, tem vai ter dois, o três também. Beleza? Então, de olho na tela. Temos aqui, primeiramente, né, o poema de Sete Espaços, né, de Carlos Drummond de Andrade. Vamos falar um pouquinho sobre Carlos Drummond. E dentro do escrever bem, nós temos simplicidade, focando. O que será isso? O que é simplicidade, né? A linguagem culta, gíria, neologismo, apelações estrangeirismos. Exatamente. Tudo isso, pessoal, que nós trabalhamos no dia a dia, né? E vocês sabem que falar da escrita, falar daquela linguagem, da gíria, né? Do neologismo, que são aquelas palavras inventadas por nós, quando você, de repente, inventa um termo para dar um significado. Então, tudo isso vai ser comentado. E aquilo que eu posso, professora, eu posso utilizar na minha dissertação argumentativa? Depende, né? Então, muito. Cada caso, o seu espaço. Então, se você encontrar uma palavra, você vai ao dicionário. Opa, não encontrei no dicionário. Eu vou mais adiante, vou atrás lá no VOLPE, né? Que é o vocabulário ortográfico da língua portuguesa. Não encontrou? Então, já você pode classificar a palavra que você não encontrou como neologismo. Beleza? Então, vamos ao poema... Sete Faces, de Carlos Drummond. Vamos lá. Acompanha com a gente aqui. Quando eu nasci, um anjo torto, desses que vive na sombra, disse: vai, Carlos, ser ghost na vida? As casas espiavam os homens, que correm atrás de mulheres. A tarde talvez fosse azul e não houvesse tantos desejos. O bonde passa cheio de pernas, pernas brancas, pretas, amarelas. Para que tanta perna, meu Deus? Pergunta meu coração. Porém, meus olhos não perguntam nada. Quando nós falamos ali, né, vocês observaram que tem o termo anjo torto. O que você entende? O que você compreendeu diante dessa leitura? Por que será que eu vou utilizar a expressão anjo torto, né, Márcia? Cada um vai interpretar de uma maneira, né? Olha esse anjo torto. Um anjo torto. O que eu quero dizer? Por quê? Quando eu uso a expressão anjo torto. Ah, vai ser, né? Porque... anjo torto. O que é um torto, né? Ai, amadinho. O que seria um torto? Uma coisa que não é certa, ó, já tem um desvio. Ó, já vamos falando da palavra desviado. É de qualquer jeito, não segue o padrão, vai ser qualquer coisa, já tá errado, já deu errado, né? Então, qual foi a análise quando vocês leram, quando vocês ouviram em sala? O que vocês imaginaram?
Né? Então... Qual é a mensagem que nos traz? O que Drummond quis nos passar? Qual é a mensagem principal? Justamente o anjo torto. Por que, que o anjo dele era torto? Será que esse homem fazia as coisas certinhas? Aí, de repente, teria que sair do padrão, fazer esse desvio? E aí, qual a interrogação, né, Alessandra? São tantos questionamentos, mas vamos lá para o nosso tom de conversa, que a gente não está falando da questão, né, do poema, né? Porque tem, dentro do poema, você já sabe, que não é a questão do Carlos Drummond, lá dentro tem o eu lírico. Quem que seria? É aquela voz que fala, é a voz, né? Vocês lembram? Todas as vezes que vocês ouvirem, né, o eu lírico fala. Então é aquela voz que está ali nos passando uma mensagem, nos traz uma reflexão. E aí, qual foi a reflexão que vocês tiveram? E dentro desse texto também, né, quando falando da questão da poesia, aí você vai ver a conotação. É, o sentido conotativo, porque no poema que fazem uso, né, das figuras de linguagem, das funções poéticas, das funções da linguagem, aí você vai ver a função emotiva, a expressiva, qual que está predominando nesse poema de Carlos Drummond? Ó, aí vai, professor, são tantas informações, relaxa, tranquila, porque cada um tem um pensamento, né? A função emotiva traz uma mensagem para refletir. E aí, esse foi o objetivo nosso, trazê-lo para que vocês pudessem colocar o anjo torto, né? E aí você utiliza para si também. Muitas dessas mensagens que vêm, como será que eu estou me comportando, né? Será que eu estou fazendo aquilo que eu tenho que fazer como estudante do terceiro ano? Será que eu estou produzindo? Será que eu estou lendo? É, amado. Então, vamos lá para o nosso tom de conversa? Por que o autor utiliza a expressão o anjo torto? A gente já fez várias, deu uma explanação aqui rápida. Qual foi a conclusão que você chegou? Olha, e aí? Lá, vamos ver. Comenta de vocês. Olha, é alguém predestinado a não se enquadrar, né, pessoal? Ser diferente e estranho. É evidente o seu sentimento de inadequação perante o resto da sociedade. Não se encaixa, né? Fica ali. Por isso que utiliza a expressão anjo torto. Fica totalmente fora do padrão, certo? Ah, eu tenho um anjo. Todo mundo vai imaginar aquele anjo, o anjo perfeito. Você exatamente. Vai dar as dicas, são maravilhosas. E aí, quando o anjo lá fala pro Carlos, vai ser ghost na vida. O anjo torto quer dizer, meu amado, você é muito certinho, venha por este caminho, aproveite a vida, né? Observe aí o que tem ao seu redor, né? Aí a gente pensa assim, então essa questão do direcionamento, né? Fica então a reflexão para vocês, viu, terceiro ano? Exatamente, vocês pensaram assim? Não, você não pensou, Amadinha? Não tem problema, cada um vai ter uma interpretação, porque aqui é um poema, tá? Aí a gente vem várias mensagens e também depende muito do estado de espírito. Exatamente. Então vamos lá, né? Vamos lá. Falar sobre o autor. Primeiro, o que vem, né? Drummond. Vamos falar um pouquinho de Drummond aqui. Quem foi Drummond? Vocês já ouviram falar de Carlos Drummond de Andrade? Além de poeta, o que mais que ele fez? Qual foi a participação? Nós vamos estudar aí na parte da literatura o modernismo. E aí vamos ouvir falar bastante sobre ele. Tá? É importante vocês já se familiarizarem com Carlos Drummond de Andrade. Se bem que no primeiro e segundo ano também eles trabalharam muito essa questão da poesia. É, né? A gente já ouviram muito falar aqui sobre ele. Aqui no nosso cenário tem, olha só. Exatamente, aqui, temos. Num trechinho, né? No meio do caminho tinha uma pedra. Aí essa daí já sabe que essa frase muito conhecida de Carlos Drummond. Tá certo? E nós vamos falar sobre ela também, né? Vamos falar, a gente vai conversar sim. E outra, amadinho. Vamos lá? Sentadinhos? Preparados? Então, vamos lá para a nossa árvore do conhecimento, né? Com a temática da aula, que é para escrever bem. Então, aqui nós trouxemos o seguinte, ó. Escrever bem não é tão difícil quanto possa parecer. Você não precisa ser Machado de Assis para fazer uma boa redação. A técnica é simples,
que vão ajudá-lo a compor um texto coerente, preciso e de fácil compreensão. O que você não pode fazer é ficar ansioso, que nem uma máscara na vida, excessivamente preocupado com possíveis erros. Isso que a gente fica tão ansioso que a ansiedade é a pior coisa que tem. Fica. E quando você fala em escrever com simplicidade, é porque o estudante, muitas vezes, ele tem aquela ideia assim. Ah, eu preciso buscar aquelas palavras difíceis, vocabulário, às vezes não sabe nem o significado e emprega. Exatamente. Então, gente, não há essa necessidade. Qual é o importante? Você conhecer os vocábulos, saber de que forma você vai encaixar, passar a sua mensagem. E aí sim, conhecendo a parte ortográfica, não cometendo aqueles erros, que existem alguns erros que eles são assim bem gritantes, né? Erro é erro, mas tem uns que precisa observar e tentar não errar, né, pessoal? Então, a escrita, quando você fala escrever bem, é escrever com clareza, aquele vocabulário que você domina, porque você está ali fazendo um texto e, de repente, coloca uma palavra que... Não se encaixa. Não se encaixa, não você conhece. Vamos só um exemplo, né? Vai querer usar a palavra retificar... Era para escrever retificar e a pessoa coloca ratificar. Já muda totalmente o sentido, né, lá da sua escrita, o que você realmente quer passar. Então, amado, simplicidade sempre no texto. Simplicidade isso, quer dizer, ah, professora, eu não vou conseguir mil? Consegue sim, tá bom? O que você vai observar? A estrutura da sua redação. Você, não adianta você preencher a sua redação com palavras, né? Que às vezes você nem sabe o significado. Usa a simplicidade. Isso, tranquilo. E aí você passa a sua mensagem. Existem também algumas ideias equivocadas. Professora, eu vou escrever bem grande, que é para preencher logo as 30 linhas e aí meu texto está pronto. Não, gente, não é esse o objetivo. É devagar, é sempre... conhecendo as palavras, sem tentar, porque você, naquela ânsia de querer enfeitar o teu texto, você coloca tudo a perder. E aí vem as dicas, né, para os senhores praticarem aí com muita calma, sem aquela pressão. Exatamente. Então, de olho na tela. Nós temos aqui o seguinte, né, falando da simplicidade, e aqui, ó. Alguns dos maiores escritores brasileiros ou estrangeiros escrevem com enorme simplicidade. São artistas da palavra que encantam multidões de leitores espalhados pelo mundo. Com base nisso, jamais use palavras de cujo significado você não esteja certo. Não procure enfeitar o texto, pois isso pode ser fatal. Isso que a gente acabou de falar ainda há pouco. Exatamente. Olha o exemplo aí, né? Numa noite de plenúnio, os homúnculos machucaram-se nas fragas do caminho. Aqui, ó. Meu Deus do céu, até a noite de plenúnio. O que seria isso? Você sabia o que noite de plenúnio significa? Ó, lua cheia. Sabia disso, amadinho? Opa, passei aqui. Não sabia? Presta atenção, então. Então, plenúnio é lua cheia. Aqui, ó, em vez de ele colocar homenzinhos, simples, né? Aí ele vai e coloca homúnculos. Tá certo? Então, é isso que a gente tem que ficar observando na hora da nossa escrita. Quando nós falamos em simplicidade, não é você colocar aquelas palavras que muitas vezes nem você conhece, né? Fala com simplicidade e você chega ao objetivo desejado. E aqui é mais fácil entendimento, numa noite de lua cheia, os homenzinhos machucaram-se nas rochas do caminho. Passou a mensagem? Passou. Foi embora de forma tranquila. Então aqui está mostrando a simplicidade. E aí nós temos a linguagem culta, né? Quando nós falamos aqui na linguagem culta, é exatamente, nós voltamos a falar sobre a questão do texto dissertativo argumentativo. Professora, mas eu tenho que falar sempre, em qualquer lugar, essa linguagem culta? Não. Seria, né?
Mas nós temos os nossos grupos de amigos, nós falamos com os nossos familiares. Aquela questão, o meu grupo da igreja, existe uma linguagem apropriada. A linguagem culta, pessoal, a norma culta, você precisa conhecê-la, claro, para você poder produzir seu texto. E aí nós trabalhamos a questão da concordância, da coesão e da coerência. Será que eu vou utilizar? Será que esse termo cabe aqui? A norma culta, ela cabe em várias situações do nosso cotidiano. E aí nós precisamos saber, não somos obrigados a falar diariamente essa norma culta, mas ela é necessária, principalmente agora neste momento de produção textual na questão da dissertação argumentativa. Exatamente. Além disso, Alessandra, né? Por que que tem que aprender a norma culta? Você vai aprender, a Ana aqui conosco, mas você lá vai conversar com uma pessoa que nunca frequentou a escola. Exatamente. Não, vá, converse assim normal mesmo, né? Na linguagem coloquial. A norma culta, na hora que você for fazer o seu trabalho, né? A sua defesa, uma tese, o que mais que a gente poderia falar? Um diário, assim, quando você for escrever para alguma... No seu trabalho profissional, ali usa, exato, né? Fazer uma carta de recomendação, que quase não faz. É. Mas ali sim, que ali você vai ter que evitar escrever com palavras de gíria do seu dia a dia. E aí, é importante também colocar para vocês a questão do falar do outro, né? Ah, ele nem sabe falar. Isso acontece muito. Ah, ele falou errado. Gente, não existe o falar errado. Houve a comunicação, mas eu tenho que saber em qual momento eu vou utilizar a norma culta e aí em qual momento eu vou conversar com os meus amigos, eu vou fazer uma entrevista, né? Vou a um estágio, vou passar por uma entrevista e lá eu vou chegar e falar, e aí, mano? Eu vou chegar dessa maneira, pessoal? Na entrevista não, aí faz-se, né? Necessário usar exatamente a norma culta, né? A norma padrão. Então, vamos mostrando aqui para vocês essa relação do emprego, dessa questão da regência, da concordância, que ser cobrado, principalmente na hora da sua produção. De olho aqui nesses dois exemplos. Temos aqui o seguinte, ó. Haviam muitas pessoas lá. Presta atenção. A gente já estudou com o verbo haver no sentido de existir, não tem plural, não tem sujeito, não é isso? Ele fica impessoal? Olha aqui, ó. O que aconteceu? Olha aqui o erro, né? Porque ó, ele está na terceira pessoa. Ele tem que sempre ficar na terceira pessoa, mas sim do singular. Tá certo? Aqui ainda continua, presta atenção, continua no plural, ó. Tá? Mas verbo haver no sentido de existir não tem plural, não tem sujeito. Então, neste caso aqui da letra A, tá com erro de concordância. Tá? Verbo impessoal, terceira pessoa do singular. Beleza? E qual seria a correção, amadinha? Havia muitas pessoas lá. Tá certo? Havia. O verbo fica no singular. Agora eu tenho aqui na letra B, né? A questão da regência do verbo assistir. Aí você tem que saber, é claro. Por isso que é necessário conhecer, né, as regrinhas, a norma padrão. Aí você vai saber justificar por quê. Se vai pedir ou não a crase. Assisti o filme com meus pais. Eu falei crase, mas não é crase não, é a preposição, tá? Assisti ao filme com meus pais. E não ou. Não ou, porque esse assistir aqui é de ver, né? Presenciar. Ele pede a preposição a. Qual é a preposição, Amadinha? Tá aqui, ó, a preposição a aqui, ó. Aqui eu tenho preposição mais o artigo, tá? Definido masculino, beleza? Então aqui tá mostrando para vocês, né? Que aqui é o erro de regência. Que lá na hora da sua correção, opa, desvio gramatical. Qual seria esse desvio? Regência. O outro seria desvio gramatical também. Por quê? Erro de concordância. Isso você vai perdendo a pontuação, tá bom? Exatamente. Olha lá, não encontrava a saída. O que que tem? O que que falta aqui? Vocês conseguem, só olhando, vocês conseguem perceber? Não encontrava a saída, né? Aí embaixo já tem, então vamos lá. Não encontrava a saída, faltou o quê, pessoal?
a acentuação da palavra. Então, aqui nós temos um erro de acentuação gráfica. Exatamente, certo? Que esqueceu, né, de colocar o acento agudo. Aí, o que que eu... Ah, professora, eu escrevi, né? Eu escrevi saída. Como assim, Matinha? Não tá escrito saída, não. Tá escrito saída, tá? Até a pronúncia já muda. Se não colocar o acento, fica saída. Quando você vai pronunciar, não encontrava a saída, olha onde carrega o i, né? Então, automaticamente, vai o acento ali na palavra saída. Aí já você já vai, vai puxar lá, opa, acentuação gráfica. Já a professora, as professoras Márcia e a professora Alessandra, trabalhou com acentuação gráfica. E por que que levou o acento saída? Porque aí formou hiato. O i, as letras i e u sozinha, seguida de onde é, serão acentuadas quando formarem hiato. Puxa várias regrinhas da gramática. Uma aula puxa outra, né? E olha, agora nós temos o quê? Um erro de ortografia, será? Aquilo seria uma exceção, né? Olha bem aqui, ó. Olha a gente escrita. Já teve essa aula de ortografia, né? De emprego de algumas letras, lembra lá? Aqui, ó. Exceção com dois S. A pronúncia é a mesma, mas só que isso aqui é um desvio gramatical, é sim da escrita, tá bom? Então, por isso que fala erro, desvio de ortografia. Então, aquilo seria uma exceção com cedilha. E aí, segue também aqui um outro exemplo, pessoal, o erro de crase. Iremos à praia, olhando, falando, tudo bem, né? E aí, o que que tem de errado aqui? O que que falta, na verdade, né? O que que faltou? Iremos à praia, a utilização aqui... Da crase. Aí, além da crase, vai puxar a regência também, amadinhos. O verbo ir, né? É, ele pede a preposição a. E a palavra praia é feminina. Ele admite o artigo a. Eita, professora, são tantas informações. É porque eu tenho a fusão do a preposição mais o a vogal. Então... Crase. Crase é o quê? Fusão, junção. Então, você tem que usar o acento indicativo de crase. Tá? Que é o acento aí? Grave. Cada um vem com um detalhe, né? Agora, aqui, quando nós falamos em gírias... Exatamente. Né? Gírias, amadinho, alguma gíria. Agora? Eu já confesso que eu tenho maior dificuldade, às vezes, de conversar... Algumas pessoas que falam da gíria. Como vocês... Aí nós perguntamos para vocês. Como é que... O que que são gírias? Vocês utilizam as gírias no dia a dia? Vocês têm as gírias de vocês de sala? Quando vocês vão conversar com o professor, né? Vocês utilizam gíria ou não? E aí? É mais fácil falar, comunicar-se através da gíria ou da norma culta? Nem precisa responder, nem precisa, né? Responder, né? Pelos exemplos, amadinhos, vocês vão nós já sabemos a resposta de vocês. Então, vamos lá. No primeiro exemplo da tirinha, nós temos aqui, ó. Aê, professora! Eu e os brother, tudo tipo assim, não estamos achando maneiro as paradinhas do New Português. Olha só, New Português, mas faz até mistura, né? Ó, mistura lá a questão, né, da língua inglesa, depois... Exatamente. Ó, escreveu certinho, né? O New aí, mas ó, o português. Fez uma mistura. Então vejam só, aí nós temos aqui um outro exemplo, tipo... Eu nem curto esses malucos que só trocam ideia falando gíria, tá ligado? Olha só a marcação. Tá ligado, Amaldinho? Esse tá ligado aí, né? Já, tipo assim, pra confirmar. Aí você vai lembrar também, lá vai. Testando o canal, tá ligado? Tá ligado? Já é também uma expressão. Um outro sentido, né? E aí nós temos aqui, não aguento essa galera que diz, é sobre isso, toda hora, pra tudo, como se não houvesse... Como se não soubesse o que falar. É sobre isso e tudo bem. Olha aí, pessoal. Esse é sobre isso, é bem atual. Não sei se vocês... Nós falando aqui sobre as gírias, vocês, em quais vocês se encaixam aqui, né? No tá ligado, no mano
E aí, quando vocês vão falar com o professor, com a professora, como é que vocês falam? E aí, professora, né? E aí, prof! E aí, prof, né? Como é que sim. tá, mano? Então, nós temos aqui, é sobre isso, professora. Como é que vocês estão em relação às gírias em terceiro ano? Tudo tranquilo é uma forma de comunicação também, né? Olha lá, é a palavra de uso familiar, coloquial ou mesmo restrita a um grupo social qualquer. Ela deve ser evitada em sua redação, tá, pessoal? Vocês não vão colocar as gírias quando vocês estiverem produzindo o texto, não cabe ali. Não adianta colocá-la entre aspas, pois continua sendo uma gíria. O que ela vai fazer com o seu texto? Ela vai empobrecer, ela vai dar uma ideia de que você desconhece a norma culta, ela vai banalizar tudo aquilo que você escreveu. De repente você tem boas ideias, você tem um bom texto, tem bons argumentos, mas você vai colocando gíria uma atrás da outra e aí não cabe mesmo, tá? Por exemplo, a comida foi boi ralado. O que é o boi ralado? É, às vezes nem sabe, né? É, que vai ser a merenda hoje? Carne moída. Hoje é boi ralado, né? Vamos lá pro refeitório. Não, hoje é carne moída, pessoal. Agora, neologismos. Ó, novas palavras, né? Exato. Novos vocábulos, quando fala neologismo. Quando nós falamos em neologismos, né, vocês... qual é o seu conceito de neologismo? Vocês conhecem? Vocês sabem... Para que que serve? Quando é que ela surge? De que maneira que ela surge? Conhece neologismo? Já utilizaram? Já fizeram? Neologismo é a formação de novas palavras. De repente, do nada, vem uma palavra e ela começa a ganhar um significado. Já aconteceu isso aí na turma? Entre vocês? Quando vão apresentar trabalho? Ah, mas e essa palavra? Viralizou. Né? Viralizou. Então, assim, o neologismo nada mais é do que a criação de novas palavras e elas vão acontecer todos os dias, pessoal. De repente, uma palavra que tem um significado hoje, amanhã pode ter outro. Exatamente. Tá? Então, vamos ver aqui os exemplos. Então, aqui tem a infoxicação. Quase que não sabe. Vamos olhar aqui essa imagem. Eu tenho a palavra infoxicação. Aí eu tenho uma imagem de alguém com o celular... O que vocês acham que ela significa? Né? Lembra de intoxicação? O excesso de informações? Olha tóxicas. Lá. Tóxicas. Né? Tóxicas. Então, ele está infoxicado. Vem aqui a infoxicação, que é um neologismo. Nós temos aqui a outra, né? Que é o Google virou verbo. Descobri tudo sobre o seu amigo Ricardo. Eu googlei ele ontem. Nossa! Mas o Ricardo acabou de sair de uma relação bem longa. Tô sabendo. Eu googlei a piriguete também. Olha aí, gente. Olha aí. Né? Então, aqui o neologismo, googlei, né? Aí já uma a questão da palavra Google, né? Virar verbo, googar. E a piriguete? Será que é a piriguete? O que vocês acham, pessoal? Piriguete aí já é uma piriguete, significado de quê, né? E aí nós temos aqui ao lado também chau, nós temos cabeça. Olha a cabeça ali. É isso aí nas mensagens, né? Quando você vai mandar alguma mensagem pelo zap. Ó, até o zap. WhatsApp. Principalmente, porque hoje com o advento da tecnologia, né? O que acontece? Quando você passa muito tempo digitando, tô ali mandando uma mensagem, aí você deixa o teu celular, você vai praticar a sua escrita, vai fazer o seu texto dissertativo bem bonito com aquele tema, aí você começa a VC, né? Você coloca cabeça, ao invés de escrever a palavra cabeça, como é que você vai escrever? Coloca somente três letras. Então, é necessário tomar cuidado. Professora, então eu preciso largar de vez? Seria impossível. No mundo em que nós estamos vivendo. Você tem que saber utilizar cada coisa no seu devido lugar, tá? Eu tenho que falar sempre a norma culta, não, a gíria faz parte. Você conversa com o teu irmão, conversa com os teus amigos, mas tudo isso aqui, pessoal, sabendo que na hora de produzir o texto dissertativo, eu não vou utilizar.
ok? Eu vou escrever as palavras como elas devem ser realmente escritas, conhecendo as regras, a acentuação, para não cometer aquele desvio lá da competência 1 que você será avaliado. Exatamente. Então, vamos dando sequência aqui, agora no próximo. Aqui está falando do neologismo, né? O português possui cerca de 300 mil palavras e é, portanto, uma língua riquíssima em vocabulário. Assim, para o seu próprio bem, não invente vocabulários. Você tem muitos à sua disposição. Há uma tendência popular de criar, principalmente a partir de prefixo e sufixo, novas palavras. É perigoso dar margem a verdadeiras aberrações. Exato. Não sei se vocês têm o hábito, né? Olha esse exemplo aqui. Levou uma ovada na testa. Eita, hoje é aniversário da Maria, do João. Aí todo mundo reúne lá no final da aula. Ei, levou uma ovada. Então aqui, explicando o sufixo ada, aparecem palavras como pedrada, bolada, facada. Então, na verdade, a palavra ovada foi criada. Exatamente. Tanto que não está registrado, né? Então, o certo seria, jogaram-lhe ovos na testa. Levou uma ovada, né? As apelações, pessoal. Em hipótese alguma, empregue termos que atentem contra a moral das pessoas. Isso é muito importante. O senhor, e vocês sabem, na verdade, né? O leitor deve ser respeitado. Usar palavrões significa enfiar, enfear, estragar, destruir a sua redação. Mesmo palavras de uso corrente, que aos poucos vão sendo aceitas pela sociedade, não podem aparecer em seu texto. Por exemplo, é muito comum falar e utilizar a palavra sacanear, né? Resolveu me sacanear. Você vai escrever desta maneira? Não. No seu texto? Não, né? Vai ficar um texto ofensivo até. Mas, professora, então como eu poderia escrevê-lo, né? Resolveu me chatear. Olha como muda, né? Ao invés de você falar o sacanear, que já dá uma ideia feia mesmo no texto. De sacana, quer dizer, né? É sacanagem. Você pode até falar, comentar, mas na hora da escrita, pessoal, não. Tem que se evitar. Agora aqui, estrangeirismos. Olha bem aqui. Isso aqui, muito comum. Veja se vocês concordam aqui conosco, né? Olha essas palavras. Estrangeirismo eu utilizo no meu dia a dia. O que vocês acham aí? Nós utilizamos? Vocês utilizam? Eu tenho aqui a palavra pendrive. Acho que quase todos, né, conhecem a palavra pendrive. E aí nós temos Facebook, WhatsApp, skate, milkshake, smartphone, no stress, né? Não me estressa hoje, porque não, aí, né? Essas palavras são utilizadas normalmente no dia a dia. Videogame, a palavra bullying, que é uma palavra bem comentada, YouTube, shopping center. Então, aqui nós temos alguns exemplos para os senhores de estrangeirismo, que muitas vezes são utilizadas. Eu diria até que diariamente, sabe, Márcia? Porque faz parte já do nosso cotidiano, da criança até o adulto, né? Então, amadinhos, olha só, nossa língua nativa é o quê? Português, né? Escrevemos e falamos em português. Não há razão para usar-se outra língua numa redação. Evite escrever palavras estrangeiras, a não ser que possua um correspondente em nosso idioma. Mesmo assim, convém evitá-las. Então, olha bem aqui, ó. Lá você... Ah, preciso de um time para pensar. Aí a pessoa... Ai, preciso de um time para pensar? Não, né? Então, aqui, ó, tem que evitar. Exatamente. Sabe? Tempo. E aí, assim, é sempre bom falar, professora, mas eu não posso falar. Nós não estamos, pessoal, colocando desta maneira para vocês. Mas você pode evitar. Né? Se você pode falar tempo, você pode escrever tempo, por que você vai escrever o time? Exato. Né? Na hora da tua fala com o teu colega, às vezes sou até como brincadeira, ai, me dá um time, para de perturbar minha cabeça. Stop. Né? Stop. Aí vai stop, aí vê, para. Não, stop. Vai escrever, não esqueçam. E aí nós temos outras palavras também, vejam aqui na tela, né? Que elas são bem utilizadas,
Selfie. Quem não gosta aí de uma selfie? As placas, nós temos aqui stop. E a Black Friday? Utiliza, Márcia, Black Friday? Né? Aí nós temos o Ruffles. Quando você vai ao mercado, façam essa observação. É comum o que nós estamos falando aqui encaixa com a prática ou não? São as palavras realmente os estrangeirismos que no dia a dia acontece e vai naturalmente. Exatamente. Mas quando não tem você como, observar... Mas só que aí não tem como ficar longe, Alessandra. Não tá tem. No nosso dia a dia. Não tem. Já faz parte já faz parte do nosso cotidiano, ok? É isso aí. Então, amado, nós ficamos por aqui. Daqui a pouco a gente volta para o nosso momento de revisão. Até lá!